Tem que pensar em inglês, né? Pra falar inglês, os caras falam. Ah, é, mano. Tem cara que fala assim, não, mano, quando eu falo inglês eu mudo até a voz. Como se fosse outra personalidade. Muda mesmo. Muda muito. Muda a voz? Yeah, bro. Like, when you speak English, your voice, like, kind of change. Go deeper, go higher. I don't know, depends. Yes. But, yeah, but, like, my voice is not like that. My voice is, tipo, assim, né, mano? Minha voz é assim, tá ligado? Essa é a minha voz. Entendi nada. Não entendeu, mas é Ele isso. falou, tipo, a voz, quando ele fala inglês, a voz dele fica diferente. O do Tem mais voice... pergunta pra nós? Acabou. Eu queria responder, mas já era. Mas você tem alguma coisa que você tem muito pra falar e não foi falado? Não marcha, pai. Falei do meu álbum, o bagulho vai sair, tô na Bahia amanhã. Clipezado. Vai lançar uma música com o Igor quando? Amanhã. Já amanhã Bu. também? É uma música que eu já tenho, Bu, do meu álbum. Bu, B-O-O? Exato, pai. Bu de assustado? Bu. Ou da sua Bu, da sua mina. Minha mina é o caralho. Que isso? Quando você fala pra sua mina, caralho. Ah, entendeu? Você fala minha Bu, minha chave. My Bu é tipo meu ursinho, né? É, meu bebê, meu my love. Ursinho Bu, mas né? foi engraçado isso. Mas, mano, de verdade.